Oi, gente. Então, eu vim trollar a minha amiga e tomara que ela acredite, caia nessa, né? Então, vamos lá. Oi. Ai, ai. Vamos ver o que ela vai responder. Oi. Tá, eu vou. Preciso falar urgentemente com você. Tá. A Vitória. Meter a minha no meio. A Vitória disse que quando você era amiga. Ah, merda. Amiga dela, você era. Ai, que eu sempre fico. Deixa. Muito falsa. Então eu acreditei nela porque ela já faz muito tempo que é sua amiga. O que tá? Ela é toda doida. Olha aí, eu tô com medo que ela tire a foto que tá eu e ela. Olha, amiga, parceira, BFF Forever. Então, ops. Você acredita mais nela do que em mim? E agora eu vou matar ela. Calma, não mata ninguém. Não. Isso daí já é alguma coisa assim, tipo, tá, deixa eu falar. Eu acreditei nela e agora. Ops. E agora eu vou continuar acreditando. Meu Deus, ela não tá mais. Ah, tá. Tá, se ela mandar algumas coisas mais pesadas, né? Aí agora eu já começo a falar que é trollagem, né? Senão ela vai ficar com mais raiva ainda. E eu também não quero que o vídeo fique muito longo, então, gente, né? Então que acredite. Tá bom. Gente, eu vou falar que é. Eu já vou falar que é por causa que. Deixa eu ver que ela vai. Porque ela se acha.
Dá oi pro YouTube. Gente, essa foi minha amiga Emily e ela também tem um canal no YouTube. Vejam pelo meu canal mesmo, por causa que ela ainda não tem muitos inscritos e por isso mesmo eu quero que vocês se inscrevam no canal dela. E tchau. Tchau pra vocês. Tchau, eu dei tchau pra ela também, mas eu não vou dar tchau porque a gente vai continuar conversando. Então, um beijão pra vocês e tchau.